E aí pessoal, aqui quem fala é o Guto e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente fala do episódio 6 de Bakushou Nen Hanako-kun, que eu gostei muito desse episódio, porque ele é um episódio muito emocionante. Ele mostra muitas coisas sobre o Hanako pra gente, né? Ou sobre o Yugyamano. Mas vocês vão entender um pouquinho melhor sobre isso. Vocês já devem ter assistido, então já devem estar entendendo. É um episódio que, comparado ao mangá, ele é bastante rushado, algumas partes dele, né? O começo, algumas coisas que acontecem. Eles deram uma rushada, mas eu achei que a adaptação ficou muito boa. Algumas questões, como por exemplo, o Cole lendo o próprio livro, ou a forma como a Nenê convidou o Cole pra ir com ela, foram tipo tiradas. Mas eu achei que pra adaptação do anime ficou bom, porque ficou um timing muito melhor e eles conseguiram entregar um pouco mais da história pra gente nesse mesmo episódio. A Nenê convidou o Cole pra ir com ela procurar a tal da Biblioteca das 4 Horas e eles estão meio que conversando sobre. E o Cole fala que ele aceitou para ir proteger a Nenê e também porque ele, depois da conversa que ele teve com o irmão dele e ter conhecido um pouco mais do Hanako, ele tem intenções diferentes e ele começou a pensar que nem todo sobrenatural necessariamente é uma criatura ruim e que ele tá com isso na cabeça. E ele foi junto porque ele quer muito descobrir algo sobre o Hanako, saber mais sobre o Hanako para conseguir enfatizar essas convicções dele, ter certeza de que o Hanako não é ruim, ou então descobrir que o Hanako é ruim e exorcizar ele de uma vez por todas. Por isso ele e a Nenê acabam tendo esse objetivo em comum de descobrir mais, né? Conhecer, aprender mais sobre o Hanako, que eles praticamente não sabem nada. Uma borboleta guia a Nenê até um livro que acaba abrindo uma porta misteriosa que dá pra tal da Biblioteca das 4 Horas, que é então um novo limite, né? Uma nova fronteira, o domínio de outra dos sete mistérios da escola. E inclusive no mangá eles dão mais ênfase a isso porque tem água no chão. Aqui no anime eles deixaram esse detalhe de lado, mas aqui eles mostram que tem água no chão e por isso a Nenê reconhece que aquilo deve ser uma nova fronteira. Eles procuram pelo livro do Hanako sem sucesso e uma outra borboleta acaba guiando a Nenê pro livro dela. Ela dá uma lida rápida no livro para entender um pouco mais sobre ele e ela inclusive fica super constrangida ao ver que o livro ainda fala sobre o momento que ela ficou meio apaixonada pelo Hanako, escreveu um poema de amor. Ela fica desesperada, diz pro Kou que não tem nada ali, mas que ela vai continuar lendo, porque ela pensa que, mesmo sem achar o livro do Hanako, se ela ler o livro dela, quem sabe ela pode descobrir alguma coisa sobre o Hanako, né? Alguma coisa sobre o futuro dele, algo que envolva eles. E ela começa a ler o futuro, ela lê sobre um futuro encontro dela, que acaba sendo barrado por ela ter pernas gorduchas de rabanete. E nisso a gente vai ver que o livro começa a mudar de cor, ele começa a ficar vermelho, inclusive existia uma página vermelha que separava o passado do futuro da Nenê. E ela chega um momento que ela vê o Hanako, algo sobre o Hanako, e ela começa a ler, até que uma criatura muito assustadora que parece com ela, usa a silhueta da própria Nenê, ataca ela, o Cole protege ela, mas os dois estão meio que encurralados, porque eles não têm como lutar contra aquela criatura, até que o Hanako aparece para proteger ele. Quem se mostra a identidade do monstro é o Tsujigomori, que é um dos professores da escola. A Nenê fica bastante surpresa e ele explica que não é tão incomum assim que outros amigos ou pessoas que convivam com eles na escola não sejam humanos. O Tsujigomori é o responsável por um dos sete mistérios da escola, pela Biblioteca das 4 Horas, e ele e o Hanako têm uma seleção bastante estranha. Inclusive, quem aparece ali também é Yako-san, a raposinha, né, do mistério do segundo mistério das escadarias Misaki. Eles contam então meio que como as coisas funcionam. Eles são um time de sete heróis, eles dizem, mas basicamente são os sete mistérios que juntos devem manter o equilíbrio, a harmonia dentro da escola. A questão é que aparentemente existe um traidor entre eles e esse traidor tá espalhando rumores diferentes sobre eles, sobre os sete mistérios. E como o próprio professor Tsugamori diz, mudar as verdades, os mistérios sobre pequenos fantasmas, né? Sobre os Moke, por exemplo, ok, eles conseguem lidar com isso. Só que mudar as histórias, os boatos sobre algum dos sete grandes mistérios pode ser muito problemático. Resumindo tudo, basicamente, existem alguns mistérios que usam a forma humana para aparecer, porque eles precisam manter os boatos sobre eles equilibrados, então às vezes eles precisam se inserir nesse meio para fazer com que isso aconteça, que os boatos se mantenham
fortes e estabilizados, né, para que não haja bagunça. E entre os sete mistérios, o Hanako é o líder e eles juntos devem manter a harmonia da escola. Só que um deles deve ser algum traidor e deve ser quem tá espalhando boatos errados, como foi o caso da escadaria Misaki, que acabou fazendo com que ela fosse atrás de estudantes e causasse muito mal. Deve ser algum humano que tenha algum vínculo com algum mistério, como é o caso da Nenê com Hanako. Para lidar com isso tudo, o Hanako ele teve uma ideia bastante simplista. Ele decidiu que vai se juntar novamente a todas aos sete mistérios, vai procurar o Yoshiro deles e vai destruir, porque assim eles vão ficar fracos e o Hanako vai poder depois reorganizar os boatos e as verdades sobre eles. É uma forma bastante simples e até preguiçosa de lidar com isso, mas é o bastante, pelo menos é uma forma bastante funcional e prática. A questão é que o mistério número 4, né, o professor Tsujigomori, ele diz que ele só vai aceitar isso, ele vai dar o Yashiro dele se eles contarem os maiores segredos dele pra eles, o que deixa o Kou e a Nenê super desesperados. Ele fala que ele vai dar o Yashiro dele de qualquer forma pro Hanako, mas que se eles não forem honestos contando os segredos, ele vai espalhar no alto-falante da escola os segredos profundos do livro dele, como o poema da Nenê. Eles se desesperam. A Nenê é a primeira, então, a contar um segredo. Só que ela tenta burlar as regras, ela dá uma mentirinha, ela conta um pouquinho diferente a história. Ela diz que desde criança ela tem um diário com um namorado imaginário, mas não é bem assim. O professor corrige ela dizendo que, na real, o que ele já leu, né, e ele sabe que isso tudo é mentira, é que ela tem um diário compartilhado com o Teru Minamoto, né, o irmão do Kou, que ela fica tratando como se os dois fossem namoradinhos, e aquilo deixa ela super envergonhada na frente do Hanako e do Kou. O Kou vai contar que tem medo de máscaras demoníacas e eles insistem pro Hanako falar o dele. Os dois ficam bastante ansiosos, né, conhecer alguma coisa do Hanako. O professor diz que não precisa, mas os dois insistem. A Nenê e o Kou insistem em saber o segredo do Hanako e ele diz, como se fosse uma criancinha bobona, claro que essa cena é maravilhosa de cômica, é muito divertida, ele diz que ele ama donuts caseiros. Isso, tipo, eles transformam isso em muito mais do que a gente imagina, é óbvio. E o professor e a Yako-san, a raposa, observando de longe, o professor diz que é curioso como o número 7, né, o honrado número 7, como eles chamam, ele também consegue agir dessa forma. Ele diz então pra eles que o tempo acabou, que eles ficam super preocupados, né, de ele sair contando o segredo deles, mas ele diz que aquilo foi apenas uma piada, que ele vai entregar o Yashiro dele de qualquer jeito. E ele diz que ainda assim conseguiu presenciar uma coisa muito interessante, que é a forma como o Hanako agiu perto do Kou e da Nenê. O professor Tsujimori mostra um caminho escondido pra eles, só que ele diz que só vai aceitar que a sacerdotisa que vai destruir o Yoshiori dele vai com ele. E mesmo parecendo bastante assustador e misterioso, a Nenê vai junto, né, o Hanako confia nele, e durante o caminho os dois conversam. Ele pergunta se o Hanako, né, se o número 7 tá indo bem, e a Nenê fala que em meio às confusões, lutas e provocações, ele sempre protege ela e é sempre muito gentil, e que logo ela passou a considerar ele um bom amigo. E ela fica curiosa, porque ela percebe nas expressões dele que ele tava preocupado. Essa pergunta dele foi uma preocupação sobre o Hanako. E ela então pergunta uma coisa pra ele: se é possível mudar o futuro, né, o que ela leu no livro. Ele diz que é praticamente impossível, o que desanima ela, porque ela tava pensando justamente no encontro dela sobre as pernas de rabanete. Só que ele diz que uma única vez ele já viu isso acontecer, ele já viu o futuro mudar. Então eles chegam ao final desse corredor, dessa caverna, e eles chegam a uma sala cheia de pedras preciosas, brilhantes, lindas, vinculadas a livros, e a Nenê fica querendo descobrir qual daqueles é o Yoshiro dele, qual daquelas pedras maravilhosas seria. A questão é que o Yorishiro do Tsujigomori não é nenhum daqueles, ele é uma pedra toda suja e feia, que ele diz que é uma pedra da lua, que ele ganhou há muito tempo do único humano que ele já viu mudar o próprio futuro do livro. Essa pedra ele ganhou logo depois do primeiro dia em que o humano pisou na lua, e que é uma pedra da lua verdadeira. Essa pessoa, esse humano que deu pra ele, que a gente vai ver em alguns flashbacks, era algum jovem aluno. Ele era alguém que amava muito a lua, as estrelas, os astros. Só que era alguém que não tinha muita habilidades com conversas, não tinha notas muito boas, era um humano normal, né? Mas que foi a primeira pessoa que ele viu realmente mudar o próprio futuro. E o professor então pede pra ela se livrar, né, destruir logo o Yorishiro dele, porque senão ele vai acabar ficando ali falando demais.
mais. Como aconteceu com a número 2 quando ela destruiu a tesoura, ela vai ver então as histórias, o passado, as lembranças por trás do Yoritiro, do Tsujigomori. Ela assiste então a história, todo o passado por trás daquilo, e ela vai ver um menino que é o Hanako. Só que é no tempo em que ele viveu na Terra, no tempo que ele estudou naquela escola, e quem tá tratando dele é o professor, né? O professor Tsujigomori, que é o número 5. Ele tá tratando do Yugi Amane, que é o nome original do Hanako quando ele ainda era vivo. Ele tá tratando de vários ferimentos, e ele fala pro Hanako, ele pergunta quem fez aquilo, porque o Hanako não, né? O Yugi, ele não tem amigos, ele mata muita aula, ele vive aparecendo machucado, e ele não fala nada sobre isso. Só que o Yugi, ele não fala, ele não conta, ele diz que não importa, que ele não quer saber. E ele mostra pro professor a pedra, aquela pedra que é o Yorishiro do professor. Ele mostra dizendo que é uma pedra da lua e que nós, ele fala nós, eles acreditam que ela seja assim real. Ela caiu na frente da casa deles há algum tempo. E ele fala sobre isso, sobre esse universo, sobre a distância da lua, de uma forma muito deslumbrada. Ele chega perto da janela, ainda muito animado sobre tudo isso, sobre o universo, sobre o céu. E o professor se distrai um momento, e quando volta a olhar, parece que o Hanako tá prestes a pular. Só que ele faz menção de segurar, e o Hanako percebe a preocupação. E ele pergunta, né, o Yugi, ele pergunta se o professor tá realmente preocupado com ele. Aquela cena mexe muito comigo, porque parece que ninguém se preocupava em momento algum, ninguém ligava pra ele, e parece que aquilo enche ele de alguma coisa. Ele pede pro professor, então, que se ele tá realmente preocupado com ele, então que ele guarde aquela pedra. Ele entrega pro professor e diz pro professor guardar ela. E ele explica que ele, quando olha aquela pedra, ele sente que ele pode ir a qualquer lugar, mas que ele não vai a lugar nenhum. Ele sabe que ele não vai mais pra lugar nenhum, e ele pede pro professor guardar aquilo. E o professor guardou aquilo com tanto carinho que acabou se tornando o Yorishiro dele. A Dene acorda na enfermaria com o professor cuidando dela, e ela pergunta o que que era aquilo, o que que ela viu. E o professor conta que, como aconteceu com a tesoura, ela viu a história por trás do Yorishiro dele. E ela conta que aquele rapaz é o Yugi Ameno, que é o Hanako quando ainda era vivo, quando ainda era humano. O que existe? Qual é a história, a mensagem por trás daquilo? Naquela época, aquilo tudo aconteceu um dia, logo após a humanidade e a lua pela primeira vez. Então existia um sonho, uma força, um poder muito grande em toda a humanidade, uma ideia de que tudo poderia se realizar, porque sempre pareceu impossível ir à lua e os humanos foram. Então existia nas pessoas essa esperança, essa idealização de que todos os sonhos podem se realizar. E nesse dia, cheio dessa força, cheio dessa esperança em todas as pessoas, ele escutou um menino dizer que ele não iria a lugar nenhum. Ele diz que, como professor, ele estava preocupado pelo Yugi, porque ele estava assim nessa situação. E ele diz que, na real, ele fingia, porque ele tinha lido o livro do futuro do Yugi, e ele sabia que o futuro do Yugi era se tornar um professor naquela escola. Ele sabia tudo que estava passando e como as coisas iam se resolver e como isso tudo logo ia passar. E, cara, nossa, lembrando do... Cara, eu juro, lembrando dele contando essa história, eu me arrepio inteiro, porque a trilha sonora nesse momento é excelente. E ele conta que o Yugi Amane foi o único humano que ele já viu que conseguiu mudar o próprio futuro. E era um futuro brilhante, não é um futuro ruim que ele mudou pra melhor, era um futuro bom, feliz, que ele mudou pra algo que ele jurou. Ele disse que ele não ia a lugar nenhum, e ele não foi. Ele acabou ficando na escola e se tornando um dos 7 mistérios, se tornando o 7º dos 7 mistérios da escola. Todo momento que o professor tá contando a história do Hanako, né, a história do Yugi Amane, ele é muito emocionante. Existe uma trilha sonora e uma carga emocional muito forte. O que ajuda muito nisso é a paleta de cores e a fotografia dos flashbacks, né, dos momentos do passado que a gente vê. Cara, eu me arrepio muito. Quando eu vejo a cena do Yugi Amane na janela, né, e quando o professor tá falando como ele realmente não foi a lugar nenhum, eu me arrepio inteirinho. Ele fala pra neném, então, que aquilo é tudo que ele pode contar, mas que ele ainda é tecnicamente o professor dela, mesmo não sendo humano, e que se ela quiser conversar depois, ele tá disposto. Quando o professor sai, o Hanako e o Kou aparecem, e o Hanako agarra ela, né, abraça, feliz que ela esteja bem. E nesse momento, a Nenê retribui isso. Ela agarra ele, abraça ele de uma forma que ela nunca fez, e ela tá muito emocionada perto dele, e pensando como ela sempre soube que, tipo, ele é um fantasma, que ele tá morto, só que pela primeira vez ela não sabe como agir e como reagir a isso. Afinal de contas, ela conheceu o passado do Hanako, ela conheceu a história do Yugi Amane, e ela viu que não é uma história feliz. É a história de alguém que teve um futuro feliz, né, um futuro promissor, partido ao
meio, de repente, e ela nem sabe ainda por quê, mas ela sabe que não existia algo muito fácil, que não era uma vida muito fácil, e que é simplesmente um menino, um ser humano que teve todos os seus sonhos partidos ao meio, todo o seu futuro promissor mudado, e alguém que jurou que nunca mais sairia dali, que em um momento onde existia muito sonho em toda a humanidade, ele escolheu não sonhar. O Hanako procura o Tsujigomori quando ele tá sozinho, perguntando o que ele disse a Nenê, porque ela tá agindo estranho. Ele disse que não falou nada, que ele só contou a história do Yorishiro dele. E aí o Hanako pergunta, né, que ele nunca soube qual é o Yorishiro dele. Ele diz então, pergunta pro Hanako se ele não tem a menor ideia. E o Hanako fica pensando o que, que um bibliotecário poderia ter de tão valioso. E ele imagina que seja uma revista muito indecente. E aí o professor diz pro Hanako que ele nunca muda. E assim termina o episódio, no meio desse diálogo. E cara, ele foi de longe o episódio mais emocionante pra mim até agora. Não, e não é como se eu não conhecesse a história, né? Eu já tinha visto isso no mangá, mas assistir isso com a trilha sonora me deixou muito arrepiado. A trilha sonora de Hanako-kun é muito boa, e assistir ele contando a história do Hanako com aquele clima, aquelas cores, aquela iluminação e aquela trilha sonora me deixou muito emocionado, sério, eu fiquei todo arrepiado em todo momento em que a história do Yugi Amane vinha à tona. Você que não conhece a história do mangá, deixa aqui nos comentários todas as suas teorias e as suas suposições sobre o restante, né, sobre a história do Yugi Amane, sobre a história do Hanako, afinal de contas, o que que acontecia com ele no passado, né? Por que o futuro dele mudou? O que que aconteceu realmente? Deixa aqui nos comentários as suas teorias pra gente ir conversando. Quem conhece, não dá spoiler, mas eu quero saber de todo mundo o que que vocês estão achando, se vocês ficaram tão arrepiados, emocionados como eu nesse episódio. Vai me dizer que você conhecer a história do Yugi Amane não dá vontade de você pegar o Hanako e proteger ele pra sempre, por mais que eu já tinha essa vontade o tempo inteiro conhecendo a história do Yugi Amane, essa vontade só veio mais a aflorar, só ficou mais forte. Se gostou do vídeo, deixa o like, porque o like ele é bastante importante e ajuda o meu vídeo a ser divulgado. Se é novo por aqui, se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos, não perder as análises dos próximos episódios de Bakushou no Hanako-kun. Semana que vem a gente tem o vídeo sobre os 7 mistérios, eu vou falar pra vocês todos os 7 quais são, tá? É, vai ter spoilers, já se preparem pra isso se você não conhece, mas esse é um vídeo bastante interessante, curioso, eu vou falar informações básicas sobre eles, se vocês quiserem alguma coisa mais a fundo, alguns deles eu posso conseguir construir alguma coisa, alguma análise mais profunda sobre as informações que a gente tem, então vocês vão ter que assistir esse vídeo, espero que gostem, semana que vem ele sai, tá? Sem falta, deixa o like no vídeo porque ajuda o meu vídeo a ser divulgado, ativa as notificações para ficar sabendo quando esse vídeo dos sete mistérios sair, quando os outros vídeos, as outras análises de Hanako-kun sair. Me segue nas redes sociais, eu sou @gutunu no Twitter e no Instagram. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo. Tchau, tchau.